dia a todos, sejam bem-vindos a mais uma rubrica, precisamente. Já sabem, sou psicóloga e vou falar hoje sobre um tema que é muito usual dentro da área da psicologia clínica, que é a fobia social. Encontra-se extremamente cedo no desenvolvimento dos jovens, mas muitos adultos continuam a sofrer de fobia social ou de ansiedade social, que é uma certa... É um certo medo e ansiedade de ser julgado, de medo da exposição, de falar em público, até de se apresentar a outras pessoas. E é realmente muito limitante, porque a pessoa pode se sentir humilhada, deixar de fazer algumas coisas que poderia ter uma vida muito mais, digamos que... mais satisfatória, mais feliz, mais sociável. Nós somos seres sociais e, como seres sociais que somos, precisamos de realmente estar com os outros. E quando de facto uma pessoa sofre desta ansiedade social, desta fobia social, acaba por limitar muito a sua vida e a sua felicidade. Portanto, eu trago aqui algumas dicas. Uma delas é... a desensibilização sistemática. Uma das formas é ir desafiando-se. Ou seja, por exemplo, um quarto mais cedo de uma vez, se tem medo de falar em público, treine frente a um espelho, faça vídeos, vá aos poucos, expõe-se a esse medo, aos pouquinhos, gradualmente. Imagine, devido ao medo de 0 a 10, numa situação inicial, imaginemos que você, numa situação inicial, tem 10 de medo, ok, e vai falar em público, e vai desafiar. Fala em público, fala pouquinho, e sente 10. Numa outra situação, vai falar em público outra vez, parece um bocadinho difícil, não é? Mas se não for falar em público, pode ser, por exemplo, apresentar-se num curso. Começar por aí, que é mais pequenino, pronto, é mais fácil. Na segunda vez que se apresentar em público para alguém, quanto é que sente? De 0 a 10. Provavelmente vai descer. E assim sucessivamente, até deixar de ter medo de se apresentar, de falar sobre si dentro de um grupo. Depois pode passar para objetivos mais complexos, como eu falei há pouco, o falar em público, o fazer uma apresentação e, quem sabe, até dominar completamente este medo e tornar-se um orador, um bom orador. Tudo é possível, tudo está nas nossas mãos. Pode ser difícil, se tiver alguma dificuldade, de fazer sozinho, porque não procurar um psicoterapeuta na área da... cognitiva ou comportamental, porque nós temos estes medos, que a nossa mente está sempre a dizer-nos coisas que não são verdade, que são as distorções cognitivas, e através de uma psicoterapia, de uma relação reiterada com um psicoterapeuta, ele poderá ajudá-lo, ser alguém que acompanha esta técnica e outras técnicas, porque a psicoterapia é muito mais que uma técnica, são várias, e é também através da relação de confiança que se estabelece com o psicoterapeuta que se conseguem alcançar objetivos. Bem, por hoje é tudo. Espero ter ajudado um pouco, especialmente aquelas pessoas que sentem um bocadinho de ansiedade social. Elas sabem, porque sentem taquicardia, ou seja, o coração a bater muito depressa, as mãos a suar, quando têm que se apresentar ou falar em público, ou serem avaliadas, ou por exemplo, apresentarem a sua tese de mestrado ou de doutoramento, e elas sabem perfeitamente que sentem esta incapacidade, digamos assim, ok? Se vir que ela de facto, se verificar que ela de facto está a impedir muitas áreas da sua vida, a bloquear muito do seu sucesso, procure ajuda, porque não? Por hoje é tudo, votos de uma boa semana, continue a cuidar da sua saúde, um beijo, até lá!